nosso ouvinte. Vamos lá conversar, seu ouvinte. Hã? Eu vou te fazer umas perguntas. O senhor contar as histórias lá do Guapé. Vamos lá pra baixo lá, porque senão não vai conseguir. Vamos sentar ali debaixo da árvore. Como é que é o nome do senhor completo, seu Vitor? Vitor Pereira Goulart. Vitor Pereira Goulart? Onde que o senhor nasceu? Quando que foi? A idade que eu nasci, a data? Isso. 1936. 36. Qual que é a cidade? Guapé. Guapé. É. Agora, toda a vida morou na roça. Toda vida? Toda vida. E como é que era a fazenda do homem? Fazenda chamava Corpo Caixão. Era no Guapé. Era no Guapé. O que que seu pai fazia lá? Roça, moía cana. Cana? É, tinha que fazer rapadura, mas era rapadura, fazer rapadura. Rapadura. E o senhor ajudava ele lá? Ajudava. E o senhor lembra o jeito que era a casa? A casa era uma casona, daquela casa antiga, ela tinha de... Quer ver, ela tinha 15 cômodos, fazendão. Aquela fazenda antigona, de... Podia pôr um carro na velha garagem. Do seu pai? O caminhão podia estar lá embaixo. Tava de suave essa largura. É a coisa antiga, tempo do coisa, do... Como é que chama? Do... Daquele, do... Escravo. Dos escravos? Mas foi os escravos que fez? E não, foi essa. Tirar a madeira, tudo cerrado a braço. Ela tava essa largura assim, aquele monstro. E lá, ela tá lá até hoje. A casa antiga? Tá lá antiga até hoje. Disse e, tava... e como é que era? Era de tijolo? Não. Pau a pique. Pau a pique. Obrigado. E o senhor, quem fez foi os escravos, no foi caso? Os escravos que fez. Meu pai comprou de outro, já era desse jeito. O que que ele plantava de diferente lá? O que que ele plantava? Nossa. Milho, arroz, feijão. E plantava pro gasto? Fazia, né? Só pro gasto. A cana fazia pra vender, rapadura. A cana fazia muito. Rapadura, como é que era? Vai, como é que vai, fazia rapadura? Rapadura fazia demais. Né? Tem um gente tocando água e a coisa doida. Gente bom, mas bom. Né? Isso tudo lá no Guapé? Tudo no Guapé. E quantos filhos que teve? Quatro. Dois homens e duas mulheres. E os estudos dos filhos? Ah, dos filhos era fraco. Primeiro ano de escola. Primeiro ano? Não gostava muito, como mas é que não, era? Não, não tinha muito tempo, né, que estava muito, né? Tudo aquele tempo era fraco, era primeiro ano máximo. Só para aprender o básico mesmo. É, só o básico, né, pá. Seu pai tinha empregado, alguma coisa? Tinha. Só empregado. Como é que era? Morava lá na fazenda, né? Ajudava nós, mexia com carne boa, essas coisas. Leite, essas coisas, leite, não mexia, não? Mexia, tinha um pouquinho dele também, vendia uns 100 litros de leite. 100 litros por dia? É. E animal, ele vendia também? Animal é um pouco, né? Mas é a vaca só de bola. Fazer uma rendinha, né? Pra poder viver, né? Do leite. Tinha banheiro na casa? Tinha. Ah, não, tinha não. Como é que era? É, banheiro banheiro numa bananeira. Bananeira? É, ué. Não era nem fossa. Não, era o que fossa, o quê? Tinha um bananeirão na horta, era um monte de banana prata. A privada era bananeira. Mas e no meio da noite, como é que era? Ué, não, se quisesse, tinha que ir lá. Era, a vida era dura, meu filho. Era lá moita de bananeira. Já tá lá até hoje. A moita? É. Falaram, meu irmão falou que tá lá mesmo jeitinho. O monstro que lá tem a cultura, né? Entendi. A bananeira tá lá com gente da mesma coisa, tudo intacto, tudo na casa, não mexeu em nada, né? Só lá uma reforminha pra não acabar, mas era de pôr a pica de grossura, seus pau. O barrote chama o filho. Para fazer a coisa, é dessa grossura, é o óleo baixo. Tudo mais dele, peroba, óleo baixo. Tinha um oratório em Santo Antônio. É a coisa mais linda lá na casa. Os cômodos da casa é maior que a varanda sua ali, ó. Cada cômodo, é um tudo de tábua. Tábua comprida e dessa largura assim. Pode afastar um caminhão donado debaixo da coisa. Entrava. Então. E como é que era a cama? A cama era Cate, que chamava. Uma cama era quase essas camas mesmo, mas era diferente, era de coisa, assim, de tábua. Era tudo mesmo. Mas e o colchão, como é que é? Colchão de palha. Rasgava a palha no palho, olha e põe no colchão. Palha de quê?
Faz milho. Milho? É. Só mais lenha, a panela acaba mesmo. E os travesseiros? Travesseiros é de coisa, de canela, de... Esses tabus, já viu o tabu no mar? Não, não foi, não. Deu uns cartuchos assim. Espalhava aqui no brejo, secava. E põe. Quando tinha bom assim... E as roupas de vocês? Roupa era normal. Mas usava caixa de algodão. Fazia no tchado, que era no tchado. Entendeu? Então, fazia aquelas caixas dele. Era um calor, velho. Usava aquelas caixas de algodão. E não rasgava jeito nenhum, se gastava num pau, ficava amarrado. Não rasgava nem. Mas eu engastei um pouco, aí. Eu tinha uns 20 anos, tinha uma coisa danada. Uma ladeira, podia ser da ladeira. Passou uma coisa assim, ó. Engastava, porque eu fiquei preso, ela não rasgou. Aí minha mãe falou, mas claro que não rasga. Ela fez no tchado de algodão. Você gostou assim? É um calor que, nossa senhora. As cuecas eram loura, que samba canção. Batia cá em parte. E sapato? Você foi pôr sapato com quantos anos? Ah, foi, velho. Tá com. Ficou uns 15 anos. Andava até no chão, velho. É. E não tinha sapato nenhum? Não tinha nada. Primeiro que apareceu o time, essa do time de Colombo. Apareceu a primeira coisa foi ela. Entendi. A primeira coisa que nós deu no pé foi botinha essa do time de Colombo. Depois começou a fazer um sapatinho, uma coisa, mas foi melhorando, né? Entendi. A vida era doida, meu filho. O que vocês comiam, vocês lembram de comer? Ah, feijão com arroz. Café da manhã, almoço e a janta. É. Mas já passou aquele carne de vaca. Acabava uma vaca, mas acabou. Secava. Secava no varal assim, ó. Abria ela tudo bem abertinho assim, ó, sargal. Só carne no pilão. Comia com carne, passava de vaca cedo e foi para arroz. E aquilo era bom. E na roça, lá na hora do almoço? Na hora do almoço era o arroz, feijão, uma abóbora, uma coisa. Um chuchu, era isso aí. E de jantar? É, a mesma coisa. Mesma coisa. É, mesma coisa. De noite tinha um leitinho pra beber, com farinha. Tinha um mijolo, já viu o mijolo? Tinha um mijolo fazendo lá, fazia farinha. Quem não tinha lá, ia lá pra casa, socava o milho e punha, esbanava ele, punha água, um pescoço de pau, madeira, ficava ali uns 10 dias, depois tirava dali, deixava escorrer, punha lá para socar, para fazer farinha. E uma farinha boa, né? Nossa, o barco é nunca mais. E o banho, como é que vocês tomavam banho lá? Tomava banho na baciona. Ainda lembro que aí tinha uma bacia aqui em casa, era a guardinha que nós tínhamos, era grandona, está ali naquela casinha. É, mas o pai já foi. E costumava, né? Não sentia frio naquele tempo, não. Mas se ficasse doente? Pô, ficar doente, é muito difícil, né, meu? Só uma gripinha, mas não é de novo. Eu lembro, ó. Aí a minha mãe falava que eu tomei injeção. Depois lá de. Quando veio uma primeira injeção que eu tomei, eu tinha 40 anos, foi a vacina de Himalaia. Eu nunca tinha tomado goiada. Tinha 40 anos quando eu tomei a primeira vacina. Aí a minha mulher veio e falou assim: é a primeira goiada que você vai tomar, hein? Que quando é apetite que você não tomou. Tosca com luxo, dava sarampo, passapora, né? Tudo nós deu, nós não ficou doente por nada. Sarou na rapa. O sarampo é perigoso, né? Sarampo recorreu, mata. Tanto mais a minha mesmo morreu com sarampo. A primeira minha, a filha morreu, deu sarampo, nada recorreu. Médico nenhum deu conta de voltar aí para trás. E o que vocês lembram, seu Vitor, de tomar de remédio? Remédio do mato. É a parte do mato. Qual que era os remédios que vocês tomavam? É gervão, aqui não tem. E não. Esse gervão servia para quê? Para gripe. E os outros? Você arrancava o gervão com um chadão, lá na manga de carneiro tinha muito, arrancava, a minha avó secava, quando dava dor no peito, munia, bebia, para não deixar da pneumonia. A fazer que para gripe dava nós, mas devia ser xaropada, as coisas de laranja, essas coisas, acabou. Folha de laranja? É, injeção não foi dia. A gripe acabava logo, não é dança assim, mano. Meu pai era velho, meu avô, eles faziam que chá de folha de laranja de tarde, não jantava, não. E via que chá de folha de laranja, hoje não ia bom. É, só que não pode molhar, não. Porque se molhar, mata mesmo. Minha avó falava que é perigoso. Sobigueiro, tinha uma árvore sobigueiro, você não conhece. Abra uma florzinha branca. Aí, pra criança não existe. Quando a criança começava a tossir, ali lá em casa, minha avó tinha, sempre tinha, porque aí ela levava da manhã igual que eu, tava começar com tosse, né? Fazia aquele chazinho de sabugueiro,
Cuidado do criança. Vai beber, ela bebeu, acabava mesmo. Sempre, toda vez tinha lá gente buscando. Que dava muita flor, a minha avó guardava, né? A flor secava. Ó, só que tá seca no vidro, aí guardava um vidrão assim. Aí dava para as mulheres aqui ela buscar. Ela buscava lá para deixar pro nenenzinho. Não ia mexer quase nada, não. Dava uma zimba assim, aqui, ó. Já viria. Ei, rapaz, mas doía. Quando furava, não coisava. Agora hoje acabou, né? Não dá isso mais. E dá uma pelota velha, ficava a pelota vermelha desse jeito assim, ó. Nem na virilha. Enquanto ela não furava, você quase morridora. Aí as mulheres põem em prato, joar, aquelas coisas com ovo. Aí furava. Você passava uns dois, uns cinco dias sem dormir. Aí depois, quando aqui furava, você dormia, quase morria, tanto dormir, porque você não dormia dor, aquilo é fazer assim, ó. Aí furava aqui, acabou. Agora, cara, ninguém conhece isso mais, não dá mais. Se a gente não está conversando com a minha irmã mais velha, foi. É, agora acabou, não existe isso mais. Pegou muita gente pior no povo, né? Não dá coisa, as coisas mais acabou, não dá. Não. É, difícil, né? E tinha aqueles negócios de curandeiro, aqueles trem de. Como é que chama? Benzedor, como é que era? Como é que era isso? Lá tinha uma parteira, lá tinha uma chica, sabe, a chica flor. Um dia eu mesmo carreguei, cheguei na Belo Corpo, tá cheio o corpo, ela falou, agora não papo. Aí depois ficou gozando em mim, que eu já tinha uns 25 anos, né? Aí eu falei, não, senhora, só muda em mim, eu carrego, senhora. Ah, mas você aguentou a correnteza, rapaz? Aí pegou água, pegou dado no pé, ela montou em mim assim com a criança, né? Eu segurei ela assim, né? Falei, a mulher tá lá ruim, eu tenho que levar. Ela falou, não, como é que eu vou passar aí? Eu carrego, e faz com a água de um quilinho, e a água puxando. Aí eu peguei uma corda, fui segurando, também sei a velha pra lá. Aí levei ela, ela que é a parteira que pôr tudo, a rica, a pobre, tudo ela que nascia tudo na mão dela. Inclusive eu mesmo fui um que nasci na mão dela. Ela morreu com 101 anos. Mas e os benzedor, não tinha isso também? Ela era benzedeira. Benzedeira. E ela era foda, velho. Como é que era? Ia lá, o que ela fazia? Benzia, povo. Que jeito que era as benzeções? Benzeção, que era. E a benzia de quebrante, de coisa, de maloiado, de que mais, entendeu? Lombriga, ela tinha um rosarão, a criança voava no meio para fora, ela punha aquele rosário na pessoa da criança, eu não acreditava. Cingia um cachimbão, estava no cachimbo. Aí ela ia lá para benzer o menino de lombriga, no outro dia me ficava bobo, eu também dormia com o menino punha. A bela fora, né, cara? Acho que a pobreza era fora de ser mesmo. Então quando ela morreu, o povo ficou tudo doido, lá com 101 anos, lembro, meu pai falou, ela. Acho que a fua hoje morreu, mas ela está com 101 anos, né? Azulou o olho, tão velha. Cobra, se ela morder essa cobra você, se você desse tempo de chegar lá na casa dela, antes de você morrer, acabou. A benzia acabou. Esse, quando mordeu a cobra, ele chegava disparado, lá de cavalo. Ô, oh, quem que morreu? O que aconteceu, meu filho? Aí você, ah, essa já estava um caial. Falei assim, o que aconteceu lá? A cobra mordeu em fulano. Que cobra que é? Ah, cobra fulano. Não, pode estar tranquilo, eu, mas é melhor. A benzia pode ser. Diz que tinha benzia à distância também, não tinha? Tinha. Para parente da cidade? Era. Acho que foi benzia tudo quanto outro tem. A benzia foi vendeirão mesmo. Inclusive um médico lá, o doutor de Lomé, uma vez abenzeu ele. Cobreiro. Deu um cobreiro no pescoço dele, né? Aí ele falou assim, Cristo, mas aí falou, não sei quem foi, acho que meu pai que falou para ele. Ô doutor, vai lá na Chicaflor. Ué, mas o que que eu falei? Foi lá, cortou, benzeu o cobreiro no dia e acabou. Uma conselho dele assim, que ele ia pra fazenda, né? Aí bicho acho que pegou lá na fazenda, aí cortou o cobreiro, sabe? Foi em médicos, para o almoço, ele nem contava. Ele falou assim, rapaz do céu, a mulher deu, pelejei, como foi remédio, aquilo não matava o micólogo. Eu fui lá na velha, ela curou eu. Aí gostava dela, aí eu ficava atrás dela assim. Foi lá avisar ela, ô, nossa, só sabe que eu pelejei com remédio, não tem jeito. Aí a senhora curou eu. Acabou, secou. Ficou sem nada, com qualquer moço no pescoço dele. Ele era muito vermelho, né? Inclusive eu mesmo, quando eu ia lá pra fazenda aqui, ele falava assim, rapaz, que a velha é dura, que a velha é a matuma, porque eu fiquei boa, falei, não, também essa não faz, não. Então, mas a benzia que eu comprei, não foi uma vez só, secou. Isso não dormia com você. Senhor... Eu usava remédio, quando ele foi, não deu jeito. Ela benzeu com a boca. O senhor foi benzido alguma vez? Uma vez só de um negócio na perna também, que saiu um cobre. Ela fala que é cobre. Quando ela fala que é cobre, ela era mesmo. Aí a benzinha, olha aí, só que nunca. O senhor lembra o jeito que era?
dia que o senhor foi lá? Fica igual a essas micoses de hoje. A pele ficou vermelha com sangue. Mas o que que ela fazia? A benzia. E o senhor lembra o jeito que era a benzição? A benzição dela era assim, era um rosalinho que ela tinha assim, ó. Ela fazia cruz com ele assim, na onde fosse. Eu lembro que ela fazia assim, ó. Ela fazia uma cruzinha. Pra lá, pra cá, assim, benzia e embora. Aí o sasso lá pra trás, assim, e o cochimão. Nunca pitaram aquele jeito. Vamos levar fumo pra ela, porque pra ajudar, que ela não gostava de agradecer. Isso ela não gostava, não. Ela ia explicar qual era a benzeira. Você ia falar, Flora, vou acabar de benzer você aqui, mas então você sai, vai embora, não pode me agradecer, não. Não podia falar obrigado, nem tinha que ir embora, acabado. Se você não agradecer, você vai dar nada. Ô, o que eu falei? Não vai agradecer, não. A voz de Deus não gostava que ele agradecesse. Ele era aqui. Mas, Lucas, se eu olhasse assim, era titica, ela foi quando veio, foi mochila. E nunca largou do cachimbo. Ela falava pra nós, não, eu fumo meu de idade de 8 anos. O senhor fuma também, né? O que, que o senhor fuma? Eu quis pitar no cachimbo uma vez, mas não deu certo. Não, o senhor fuma cigarro. Agora é cigarro. Qual que é o cigarro que o senhor fuma? Cigarro que eu fumo agora é coisa assim. Tem aí? Boa Esperança. Tem ele aí? Não, acabou. Eu... Aí. O senhor sempre fumou? Sempre fumei. Deu foi 10 anos meu avô que ensinou para pescar. O borracho juntar demais, fazer um cigarro, pedir um cachimbo pra ele, fazer um cigarro pra mim. Aí eu costumei. E nunca mais parei. E os problemas no pulmão, as coisas? Você já foi no hospital? Como é que tá a saúde? A saúde tá boa, porque eu já fui no coisa, doutor Rocinho, ele falou, não, o pulmão não tem nada, não. Ele falou, ele mandou largar, aí depois eu temei. Aí ele falou assim, vou falar mais nada pra você, não, porque eu fumava 2 maços por dia e larguei. Agora você, falei uma vez, você não quer largar, então. Ele falou que depende do garnil da pessoa, né? Tem uns que fazem mal, tem uns que não. Ele falou, depende do garnil. Se o garnil, se eu não acertar com cigarro, o cabo mata logo. Ele falou, e eu não tenho problema. No pulmão, o senhor não tem problema? Não, nunca tive. E nenhum outro problema de saúde, o senhor não tem, não? Nunca tive pulmonia. Nunca tive doença nenhuma. Lá no Guapé, o senhor morava era na roça, mas o senhor, em algum momento, o senhor foi para a cidade? Não, só ir lá, só passear, né? Só a missa. Mas a fazenda lá, o senhor teve que sair por causa... Como é que foi lá? Como é que foi? Ah, o senhor acabou com tudo, pagou com a cidade. Aí o senhor morava na roça, mas eles avisou, como é que era? Avisou, quando ele passou medindo lá, nós não acreditou, né? Aí meu pai ficou quieto, o derradeiro que recebeu com coisinha toda. Era 60 hectares de terra, pagou quase pedaço. Baratinho, não deu para comprar nada. E eles passaram medindo, foi certinho. Para riba da casa, assim, da fazenda, ele ainda falou assim, onde é que a água vai vir? Aí foi direto. Aí quando começou a refrer, coisado, aí já foi embora. Aí eles foram lá pagar, pagou com casca d'água. Lá que tinha família Barbosa para riba de nós, que lá chama Cor Caixão. O lugarzinho que nós morávamos lá, foi para Rio, tinha os Barbosa, que era tudo amizade nossa, fazendeirão, situante, chácara não, tinha sítio e fazenda. Acabou, pagou com casca d'água. Que é isso, pagar casca d'água? Pagou, não deu nada, ué. O lugar que valia, uma comparação daquele tempo, uma fazenda igual a nossa lá, no mínimo era tinha que valer 100 cruzeiros, era cruzeiro, né? Pagou, sei lá, se foi 30 cruzeiros, não sei, coisa assim. Não tem pra comprar nada. E isso aí o senhor tinha quantos anos? Agora o senhor tinha 24. E quando o senhor era pequeno, o que o senhor brincava? O que eram as brincadeiras, senhor? A brincadeira era gostar de fazer carrinho de coisa, de boi, chabuco, sabe? Sei lá, eu falava assim, tanto que gostava de mexer com quando era criança, com chabuco, com carrinho, que ele mexe com os boi. Fazia, trelava assim, os sabucos, sabe? Põe um carrinho, fazia rodinha certinha, de madeira e tábua. Ficava tocando aqui, na brincadeira nossa que era. Tinha da escola, é isso aí. E você lembra de mais alguma diversão que vocês faziam? Como é que era? Um pouco, mas já forró, né? Porque lá tinha forró demais, né? Na roça. E o senhor ajudava? Como é que é? O senhor trabalhava? O senhor ajudava. Desde quantos anos? Quando deu 10 anos, mexia com o velho lá no engenho. É um engenho nosso diário, só passar nas águas. Nas águas ele plantava um pouco. Quando estava seca, fazia a badoa seca inteira.
Nós pegava carne de boi, enchia aquele rapadura, vinha pro Capitólio vendendo rapadura, pimenta, nós ficava ali uma semana vendendo rapadura. Que era 10 rapaduras por um real, inclusive. 100 reais cada um. Dentro, dentro, um quilo. Nós punha lá, punha 1.500 no carro lá de boi, e vinha pro Capitólio chegar lá, posar na rua o carro, ninguém roubava. O carro ali vendendo o dia inteirinho, quando fechava a noite. Aí nós íamos, tinha um homem lá que era, nós arranjamos amizade com ele. Aí, não, vamos embora, vamos dormir lá em casa, nós dormimos não. Aí nós dormíamos, eu e meu pai, dormíamos lá na casa dele. Ninguém roubava o louco, o carro pode dar na rua lá. Agora hoje lá, roubava teu carro. O carro de boi ficava lá, só punha um pão, descia a lona assim na porta, na traseira do carro, carro de esteira, né? Descia a lona, pronto, ali acabou. O senhor, seu pai vendia, fazia e o senhor que vendia? Como nós, é que é? Eu com ele vendia, nós íamos pra lá, né? Pra Capitólio ficar lá vendendo, porque lá não tinha jeito de vender, que tinha muito engenho. Lá nós vendíamos melhorzinho, assim, vendia 100 reais cada um. Eu lembro, dava um cruzeiro, não toca 10 rapaduras. Viu que saco um rapadura, e de um quilo e tanto. E o senhor ganhava um dinheirinho? Ganhava, o dinheirinho nosso era aquilo. O que que o senhor fazia com o dinheiro assim? O senhor podia gastar ou era do seu não, pai? Não, era dele. Era do seu pai? Eu comprava roupa pra nós, né? Antigamente era diferente, né? E se o senhor ganhasse um dinheirinho por fora, até como é que era? Foi, depois eu comecei a mexer com um gadinho pra mim, aí eu já fui melhorando. Lá na fazenda dele mesmo? É, na fazenda mesmo, eu punha gado lá. Encostava e amansava lá dos outros, e o dinheiro daqueles que eles mais amansavam, eu comprava de ver. Tinha uma vez que eu estava com uns 40 de ver, tudo ganhado assim de. Tinha um trapitio lá, um fazendeirão. Quando ele ia mandar nós lá buscar burro com o mantal, ele ia pegar 20, 40 burros dele, trazia lá pra casa, levava muito gado, põe lá na fazenda, trocar o pasto. Aí os dias nós ganhávamos com a pagada. E eu com lá no meu. A vida nossa era essa, mantar com esse pitio. E aí o dinheiro que o senhor ganhava, o senhor ajudava em casa? Como é que era? Boa, mano. Estudava em casa, comprava bezerro, estudava. Quase não comprava quase nada, porque engordava pouco, né? Acabava uma vaca, matava outra para comer carne seca. Secava daqueles varazão assim, ó. E o senhor falou que o senhor estudou até que ano mesmo? Só primeiro, só o segundo ano. E fez muita falta os estudos? Uau, se fosse hoje, fazia falta hoje. Não, a minha coisa não tem nada, né? Estudo, né? Agora, naquele tempo, dava, né? Porque se assinasse o nome, dava bom. É, né? Agora hoje não é hoje. O que eu falo, se for hoje, não estudar, tá morto. Porque como é que pega serviço? Tempo morto, não. Ó. Ia lá com a pundracinha de rapazão no bornal, né? E ia pra escola. Agora hoje, né? Pé no chão, pesado com longe, que tinha. Era. Dava uns 8, uns 10 quilômetros, porque uma fazenda só, lá ficava, a escola vai ser aqui, né? Fazia uma casa lá, punha a escola lá e os outros juntavam ali. Nós já uns 10 quilômetros até, ó, foi lá. E a vida era dura, velho. O senhor lembra que teve alguma época que o senhor passou apertado com comida? Sempre não, sempre fome passava, né? Algum foi, é a mesma coisa de hoje, né? Tinha algum que passava fome. E o que que vocês comiam quando tava apertado? Pô, você fala como? De comida, de diferente. Ah, diferente era o básico só mesmo, feio com arroz, macarrão. Macarrão comia mesmo, era mais isso aí. O senhor nunca morou na cidade, então? Não. Sempre foi na roça? Sempre na roça. Mas sempre foi no mesmo lugar lá ou não? Não, sempre foi lá. Depois que eu casei, não. Aí foi embora, né? Aí depois eu casei, fui pra Licínia. Licínia? É. Aí fui pra Licínia, fui lá pra morar lá no Tareogênio. Aí eu pedi, a menina morreu, fiquei desgostoso demais. Larguei lá. Se eu não largar, hoje eu tava forgado, porque o homem era bom demais pra mim. E eu que mandava na fazenda. Ah, o senhor era empregado. É. Carreiro da fazenda. Aí, eu mudei escondido, eu vi só que. Eu vim embora pra cá, pro paraíso, só de São Joaquim paraíso, só com uma mala de roupa. Larguei tudo assim. Na velha não queria que eu saísse a patroa. A fazenda tinha 1.000 hierarquias. Lá era bom, mas você queria pouco, você fazia sua casa. Lá tinha solões, você fazia sua casa e cercava tudo em pouco. Senão não plantava nada, não comia tudo. Porque além de ser pouco da fazenda e dos empregados, né? Você engraçado pouco, sabia certinho. De tarde eles iam lá para fechar, né? Cada um
na colônia, o porco ia, aquela colônia tinha duas portas. Chegava de noite, então ela vinha para fechar. E passava perto da fazenda e vinha para cá. E na fazenda tinha mais de 500 cabeças de porco. Tudo soro. Era 1.000 hectares de terra. Esse homem fazia tudo o que eu queria, eu que mandava. Aí ele pegou, mas eu perdi a menina e desgostei. Tá vendo que eu saí de jeito nenhum? Falei, não, você não vai não, porque no fundo não vai te ajudar muito. Falei, não. Aí eu escondi. Notici lá no Menci. No dia que eu acertei a conta com ele. Ela era desconfiada, ela tinha quase 90 anos, tadinho. Então, aí. A patroa. É, a patroa. Ela falou assim: uai, mas por que você está querendo acertar? Hoje você acerta só no fim do mês? Eu falei: não, é que eu sofro um dia. Aí ele foi lá dentro, na escrivania, chamava. É, escrivania, fui lá com o velho. Aí acertou, me pagou. Aí no dia não me ensina. Foi lá, a casa tá fechadinha. Aí uma cunhada me buscou também para ela. E aí, o senhor foi para onde depois? Aí eu vim embora para São Sebastião do Paraíso. E aí no Paraíso o que, que você fazia? São Sebastião fui mexer com vaca também. Cheguei logo já peguei e fui mexer com vaca para um homem. Lá você ficou muito tempo? Como é que foi lá? No São Sebastião deixou. Até com o padre de neném meu. Eu acabei ficando 8 anos com ele. Saí por causa do bobai também. Mas morei 8 anos lá com ele. O neném nasceu lá. Aí o padrinho pediu para não gosto padrinho, gente rico, o padrinho firme. Eu levei porque acho que ele pediu, né? A velha, a mãe, a mulher dele. Ah, você pariu desse menino. Eu falei, pode então. Aí levou com o madrinho dele. Eu morei 8 anos com ele lá, quando eu vim lá. Então cheguei no outro dia, eu já peguei esse bicho. Não foi no outro, porque eu fui lá, andada na rua. Aí só chegou, a mansa precisa não retirar, ó. Eu falei, ó, eu tô vindo pra cá, eu sou mineiro lá de Licina. Rapaz, o amante tá doido, mas vamos retirar, só que tem que ir lá, é brabo, é muita vaca. Aí eu fui lá e falei, não, preciso mesmo. Preciso mesmo, mas lá é duro, né? É 35 vacas para um só. Vou pegar ou largar, eu fui lá e falei, não, eu pego. Aí ele me pagou 2 salários. Aí eu fiquei com ele 8 anos. Aí depois eu falei, ah, tá no certo, não pode andar, não pode nada, se eu tiver lá nada, ele aí, irmão. Eu cheguei a tirar de 40 vacas para ele, sozinho, deu. Pior que o caminhão não vinha, tinha que ir lá, que eu ia na casa do seu pai, assim, para levar o leite nas costas. Isso que eu falo, eu era magrelão, mas põe um saco, esse saco de estopa, já viu o quê? Fazia um colar dele assim, porque o latão não era tanto peso, como a cacau da gente, né? Aí pegava lá na coisa, na banca, levava lá na outra banca, andava, mais longe que ele aqui na casa, assim. Porque o caminhão não chegava lá perto do corral, por causa do barro, né? Tinha de chuva, eu já pensava de noite, não, mas tem que carregar. Era 5 latão, carregava todo dia. Punha lá em cima, preto, leite. Hoje eles cramam, né? Tinha bacana, não tinha nada, tinha leite no barro. Né? Aí ele, quando eu saí, ele falou pra mim, sério, compadre, quando vai embora, se eu mandar você embora, eu tinha que dar 30 dias pra você. Se você pedir desconto, você tem que me dar 30. Mas é o contrário, eu quero 90 dias. Eu fui pedir conta, ele falou, ah, compadre, eu vou embora, não aguento mais isso aqui não. Aí ele falou assim, mas. Ah não, eu concordo, até eu concordo com você, não é possível mesmo, porque 8 anos vendendo isso aqui. Aí ele falou assim, então eu quero 90 dias. Eu falei, por que não vou vender as vacas? Mexer com gente mais não, aqui era um sofrimento aqui, brigando, batendo em vaca. Ah não, aqui agora é, até a mulher deixa a Dona Maria, eu falei, Dona Maria, chega aí, gosta de ver você mexer com vaca, não tem barulho, não tem nada, nós dormimos na fazenda, não tem barulho, não tem nada. Eu falei, não, pudemos, eu vou morrer. E vendeu mesmo, 90 dias vendeu tudo. Falei, não, vou mexer com vaca de leite mais não. Dá trabalho demais pra mim aqui, ninguém para. Aí, foi embora. E de lá? Pra onde você foi? Aí de lá eu vim embora pra cá, pra pronto. Aí você veio direto pra cá? Direto pra cá. Que é essa terra aqui? É, 35 anos tive ali. Ali na onde? Ali, no dia lá, ali. É o Léo, que trabalha na Centro de Saúde. Aí eu trabalhei com ele 2 anos. Aí eu falei, não, não vou trabalhar de empregado mais não. Eu peguei e comprei as vacas. Comecei com as vacas, igual no Luiz, seu irmão, seu filho. Aí comprei uma vaca, já fui mexendo, trocando uma por uma boa por duas, não troca de uma. Aí acertei um gado bom, quando eu vendi, eu estava com 40 vacas. Aí um dia eu falei, ah, vou vender isso, não vou mexer com isso mais não, não estou aguentando mais nada. Aí peguei e vendi as vacas, comprei aqui. De Pião Novo. Aqui é chácara. É, aí vendi a vaca de Piãozinho Novo. Como é que é aqui o tamanho? Aqui é quase 8 mil, seu pai vai que é 7.200 metros, né? Que mais que o que, que o senhor faz aqui de... Pô, eu mexer com... Morar só, fazer o que mais? Não faz mais nada. Cria
Peguei galinha, porco, um porquinho para comer. Pra, o que que o senhor planta? Alguma coisa aqui? Como é que... Plantava milho, né, louco? Agora aqui, mas que tá com tudo, né? Milho para mim, bom para mim, viu? Deu 100 varas de milho ali, ó. Mas agora não, agora, porque sempre derradeiro que eu plantei, se eu derradeiro vamos atrasar, comeu tudo. Ela rasgou tudo no milho, falei, não, vai dar um milho. Eu comprei. E as frutas, você tem que comprar na cidade ou você consome as que vocês plantam aqui? Não, comprando aí, né? Que tem aqui na roça do senhor de fruta? Abacate, mangueira, isso aí. É manga, abacate, fruteira, rabiscada. Tem as laranjas, né? Laranja, tem as laranjas. E as plantas do senhor de horta? O que que você tem na horta? Vamos lá na horta. É, como é que chama? É couve. Mas é só pro consumo? É só pro consumo. Que as galinhas já alinhou. Esse aqui é o alecrim. É. E aqui? Esses aqui. Aqui é lá. Aqui é? Pimenta. Pimentinha. É. Ali é os pés de... couve. Aquele lá dentro é jiló. Qual é? Ah, tá. Ali na cerca. Então, a hortinha você tem bastante coisa. É, agora... Se viu lá, eu tô uma planta fácil. Então, as mandioca também, né? É, a mandioca, bucho. Cachorrão tá brabo. Batata doce, laranjeira, as laranjas, as buchas. Essa aqui é as buchas gigantes. É. Vai lá perto, poder eu filmar o senhor perto dela. É. Nós medimos uma esses dias, que tamanho que deu? Foi 1,30m, não foi? 1,30m, né? Cadê as grandonas? Nossa! Olha! Olha que coisa mais linda! Conta a história desse pé de bucho aí. Como é que foi que o senhor ganhou? O pé de bucho quem ganhou foi o Luca, né? A Dorotec deu, passou pra ele, passou pra mim, mas dele não prestou não. Plantou ali, não virou nada. E a sua tá aí. Aí, ó. Quanto você vai prestar, hein, Luca? Ah, mas já tá quase, hein? Será? Tá quase. Olha só, duas na ponta, que beleza aí, ó. Olha a ponta aí, ó. E a, guarda... a laranjeira que tá segurando ela. A laranjeira que tá segurando, deixa, né? E o senhor planta a bucha e o chuchu junto? É aí, ó. Não, a bucha foi ali. Não, o chuchu veio de lá, ó. Chuchu tá vindo. De lá, veio pra cá, ó. Entendi. Aí, ó, como ele deu, ó. Como é que o senhor fez no pezinho da bucha pra ela poder ficar boa assim? Pra subir pra lá? É. Um pauzinho. Pus um pauzinho, pauzinho, subir. Eu jogo água nela pra ela não morrer logo. Diz que assim, ó. Novinha assim, ó. Se come. Dá pra comer. Mas deve amargar, não? Não. Hã? Bonito demais, tá? Tá bonito. Só uma coisa do outro mundo mesmo, né? É, ué. Vai lá perto. Tá dando um aqui dentro da laranjeira. Tô... Oh, boa, aqui, ó. Ela vai ficar colosso, ó, aqui, ó. Olha. Acho bom. A laranjeira tá até se descorando ela. É, ó. Aqui, aqui vai vingar boa. Vai... Fica perto dessas aí que eu vou filmar você. Perto dessas aí, grandona. Olha. Olha as buchas gigantes, né? Muito grande. É, na época lá da... que o senhor morava lá,
Na roça? Vocês ouviam muita história de assombração? Viu assombração? Não, falava, mas era mentira, não tinha nada não. O que que vocês ouviam de história? De novo, barulhinho, né? Inclusive, tinha um pé de coqueiro. O pé de coqueiro era à beira da estrada, numa cava de boi. Aqui, passando boi, o carro de boi ficava aqui a cava fundo. Aí tinha, esse foi um caso que aconteceu mesmo. Aí pegou, tinha um coqueiro, desse coqueiro catarro, e o homem tinha que criar pouco surto. Aí falava que o cachaça dele ficava lá comendo coco, pouco, com a cagada de milho passar lá, né? Aí um dia o Lázaro, meu irmão, passou, que eu tinha o irmão, que eu tinha, só ele, o Lázaro. Aí ele pegou, viu aquele coisa, o pouco tinha uma estreia, tinha a testa branca. Aí ele falou, a mula não quis de jeito nenhum. Aí ele marrou ela cá e foi de a pé. Chegou lá, ele olhou aquele pé que tá comendo coco. Ele fala que assombração, o lebisomem tá comendo coco. Aí deu um tiro no porco, matou, falou, meu avô pagou o porco. Falou que assombração, mas não era nada, era o porco, o cachaça. Tava comendo coco, ele pensou que, ó, vou meter fogo. Aí pegou o revólver, deu um tiro no porco, acertou na testa do porco, matou o porco do homem. Aí no outro dia o porco vai ser morto lá, falou, mas quem foi que... Aí meu pai, não, os antigos amam direito, né? Falei, não, foi meu neto, foi, deu tio no seu porco, pode deixar que eu dou outro filho. Aí deu outro porco, um porcão, eu lembro que um porco mexido assim. Era assombração que tinha lá e acabou. Pô, acabou a assombração. Os animais ficavam com medo, porque eu acabo de boca, vai fundando, fica funda. E o coqueiro era em cima do barranco. Aí os porcos ficavam comendo coco lá, pensavam que era assombração, porque os animais assustavam e voltavam, né? Escorria. Aí o Lázaro, meu irmão, perejou com a mula para ir, a mula não quis. Aí tinha uma porteira para trás, marrou ela na porteira e foi de a pé. Aí chegou lá, falou, o Yodlô já comendo mesmo. Eu falei, olha, lembrou mesmo, porque parecendo um coisa esquisito, né? Um porcão assim. Aí mirou um revólver, deu um tiro, acertou na cabeça do porco, matou o porco do homem. Aí eu pago o meu avô, né? Foi meu neto, pode deixar que eu pago o porco. Aí pagou. Mas não teve nenhuma outra história assim que o senhor presenciou alguma coisa? Não. Vocês não faziam umas... Assombração é mentira. Vocês não faziam umas atrapalhadas com os amigos pra brincar? Ah, na sua idade? É muito difícil, né? Quando engraçava a criança de meio, tinha muito, né? Não tinha tempo de brincar, não. Era de noite, tá cansado, ia dormir, né? Eu de 7 anos, já ia pra enxada. Capinar? Na cama. Depois já começou a mexer com carro de boa, puxar a cana. Durante a seca era... Fazer rapadura, depois chegar na sala e mexer com a planta de arroz, tirar a mata da corda de arroz, já com um pequenininho. Aí chegar de noite já tá frouxo, né? Nem escola de direito não dá, porque ele tinha como o sítio trabalhar, né? Por isso não dava escola de direito. E não ganhava nada na roça do pai? Que ganhava o quê, ó? Era só pra ajudar mesmo. Era só pra ajudar mesmo. E gostava? Ué, tinha que gostar, né? Fazer o quê, né? Tinha pra dar só beijo de corpo. Hoje, se não fosse adubo, pô, muito fome, porque qualquer lugar dá mantimento. Naquele tempo, não, só no beijo de corpo, terra boa, né? Porque não dá, terra ruim assim, agora aqui, não bota só. E a planta seguiu? Não tem jeito, né? Tem que botar adubo mesmo, não dá nada. Por que acabou os matos? Os avôs vão acabar com tudo, né? Porque roçar, que deu uma mata roçada, é pra poder plantar. E... Porque não dava sem adubo, não. Não tinha adubo, não existia. Café dava na raça, né? Plantava lá. Era 7 anos para dar uma carguinha. Porque o pezinho de 7 anos dava assim, ó. Plantava dentro da... Furava a cova. Cada cantinho da cova, assim, fazia uma cova quadrada. Cada cantinho punha 2 carocinhos. Para nascer. Aí nascia. Quando chovia, tinha que ir lá desentupir. Ele assim, dobradinho assim, que não podia quebrar. Aí depois até sair da costa, põe uns pauzinhos por cima assim, ó. Pode tampar ele pra só não matar. Com 1 ano e tanto que eu saía da cova. Aí depois, aí saía da cova, ia crescendo. Com 7 anos dava uma carguinha, mas tava assim, ó. Pequenininho, não era guaruí, não. Hoje planta café de muro, 2 anos já dá uma carguinha, né? Mesmo não dava, não. Inclusive meu sogro mesmo, nós plantamos um café de uma vez, você, há 7 anos para dar. 7 anos? 7 anos, para dar uma caidinha, né? Mais ou menos. Não dava grande coisa, não. E o senhor ajudava o seu sogro? Como é que era? Não.
Só plantou com ele? É, só ajudei ele a plantar. Mas foi a turma, ela plantou. Porque plantar café só no mato, né? Terra boa. Terra ruim plantar, não, que não tinha adubo, né? Que café nem saía da terra. Né? Como é que fazia? Chamava só o senhor para ir? Como é que era? Não, ele ia plantar. Plantaram um dia só a turma, ele levava uma turma, brigadinha. Como é que era isso? Olha, eu ia para você hoje, amanhã você ia trabalhar para mim, pagar o dia. Chamar a brigadinha. Tinha os mutirão também, como é que era os mutirão? Mutirão, quando ele ficava uma pessoa doente, aí nós chamava, fazia achar três som. Aí nós ia, juntava tudo, 40 pessoas, ia lá, capinava a roça dele, tudo num dia, roça a passo, ia chamar traição. Traição? É. Já chegava de madrugada lá, já pulava no isqueiro, matava porco, uns já ia matando, limpando o porco, outros já ia pra roça, era desse jeito. Pô, comeu. Nós mesmo foi lá, um Joaquim lá, nós foi capinar a roça ao passo dele, tava muito sujo. Ele ficou, tava meio doente, aí nós juntou 40 homens e foi pra lá. Aí nós chegamos lá cedo com as mulheres, os homens. Aí uns já foi matar porco, outros já foi indo pro pasto pra roçar. Era desse jeito, o povo era unido, não tinha esse negócio não. Não era nada, roçava tudo, roçava, capinava roça. Ficava um doente, eles iam acudir, ajudar. Dinheiro não dava não, mas ajudava, né? E aí fazia essa traição, esse negócio de traição. É. A traição. Que nome engraçado, né? Deixa uma traição, vou fazer traição pro louro amanhã. Aí juntar tudo isso. Mas era a mesma coisa do mutirão, a traição. Era a mesma coisa do mutirão. Não, era mutirão, porque juntava muito, né? Esse não precisava pagar o dia, depois. Não. Isso era... Era uma boa ação. É, era uma boa ação fazer. A pessoa quando estava doente, quando estava ruim de situação, né? Tinha vez que não era doente, mas ficava ruim de situação, não dava conta de roçar. Quando falhar, nós ia, né? Juntava tudo. E o senhor sentia vontade de morar na cidade em algum momento? É, eu gostava muito da roça mesmo. Só mexer com a roça mesmo. Eu nunca morei na cidade. Nunca. Sempre lidou com a... Sempre lidei com a sua roça. Qual que é o serviço que o senhor achou mais complicado de todos? O complicado de tudo é mexer com carro de boi. Carro de boi? Mais bruto. Mas carro de boi não é fácil, não. Por que que era difícil? Um serviço ruim, né? Um serviço muito porco, muito bruto. Porque você pegar boi pra amansar não é fácil, não. Se ele conhecer essa força que tem, você não mansa. Tem que aquele é mansa por causa do carinho, né? Vai junto coisa ali, porque um boi não é fácil, não. Uma vaca é fácil, mas um boi de carreiro, pra mansar ele, nossa, é dura. E o senhor primeiro amansava, então trabalhar com carro de boi era amansar o boi, como é que era? Mansava ele, põe no carro, quando ficava velho, vendia aquela que pegava outra remessa nova. Lá no Sojinho, onde eu fiz a menina, quando ficava, o boi ficava velho demais, não prestava mais, aí ia lá buscar, partava lá mais, é 14, vou pegar 14 garrotes, vinha, mansava e vendia aqueles velhos para corte. Era essa batida. Zarar com carro de boi. Nós zarava com boi, pegava em meio de... Arava quatro meses, arando terra com boi. E a dificuldade, agora hoje não. Um faz de um mês, o trator faz de um dia. Mas é isso aí. E o senhor viveu alguma coisa parecida com o que a gente está passando hoje, na sua época não, de infância? Não, lembro. O que o senhor lembra? Eu lembro daquela doença aqui. Eu era muito estico, eu lembro mesmo, eu vou falar. A gripe espanhola. Que foi pior que essa agora, aquela matou mesmo. Eu lembro que a vez que eu estava pequenininho assim, eu queria ir com meu avô na cidade fazer compra, ele não mexia. Não, pode ir lá não. Ia lá só correndo fazer a compra e vinha embora. Matou meio mundo. Aquela você vencia hoje mesmo, você morria. Ainda estava conversando com um cara uma vez, ele já falando, nossa senhora. Aí nós fomos ficando grandes, meu avô falava, é minha filha, mas não volte essa gripe espanhola mais não, porque limpou. Matou meio mundo. Que coisa, né? Essa foi feia. É o que eu falo, eu era muito, eu não lembro direito porque eu era muito pequeno. Mas eu lembro meu avô falar que limpava ela. Descia de dia e de noite já estava morto. Não é igual essa, foi pior que essa aí. É. Não tinha vacina, que tinha atrasado, né?
Essa você usava pra tomar banho. Que é ela? Você vai ter uns 40 anos. 40 anos? Ah, deve ter. Essa era que usava pra tomar banho. É. E lá na casa de vocês, lá no o banheiro não era pinico, não? Não. Ah, tinha pinico, sim. Em volta da cama. É. Era sujo. Falava urinório. Hã? Urinório. Urinório? É, não era pinico, não. Urinório. Entendi. Mas aí se desse vontade de fazer o outro à noite, tinha que ir pro mato? Quando a minha avó fala aí. Quando não tinha urinório, tinha que ir, ué. A minha avó fala assim. Ô, cadê o urinório? Mas dava pra fazer o dois também, no urinório? Não, ué. O urinório é grande. Cabo, de osso, era foda. Bateu na testa do macaco. Eu larguei minha avó quando eu fazia, mas a minha mãe mesmo não... Eu chamava a avó de mãe e a minha mãe de Maria. Era engraçado. Eles falavam assim, ó, porque por causa dos irmãos, né? Não aprendi a falar. Os irmãos dela chamavam de Maria, eu chamava, e a minha avó chamava de mãe. Entendi. Então tá certo, seu Vitor. Te agradeço, senhor, ter falado, contado um pouquinho do... Olá pessoal, meu nome é Lucas Lima, eu falo de Franca, interior de São Paulo. Eu gravei esse vídeo com o Sr. Vitor com o intuito de mostrar um pouco da história dele, registrar um pouco da história dele. E ofereci o material para o Chico postar no canal dele. Então eu espero que vocês tenham gostado e quero deixar um abraço a todos aí. Até mais. Ô Lucas, muito obrigado por mais essa entrevista. Um abraço aí no seu Vitor por ter contado um pouquinho da história da vida dele. Agora, ô Lucas, se prepara porque o povo vai pedir legenda, viu? Porque o seu Vitor não é fácil de entender. Nós que é da roça, ou sei que é da região dele aí, você entende, mas olha, 90% do povo não vai entender o que ele fala, não. Mas é importante, né? A gente tem que registrar isso aí do jeito que a pessoa fala. Agora, uma outra coisa que eu vou falar pra você, cara, assim, essa cachorrada aí também atrapalhou um pouco, né? É, tem que, quando tiver, assim, muito cachorro, acho que era as d'Angola, né, que tava fazendo barulho ali do lado, a gente tem que dar um jeito de afastar um pouquinho, né? Isso eu não tô falando só pra você, não, eu tô falando pra todo mundo que quiser gravar vídeo, a gente tem que afastar dos bichos, porque o celular tem um negócio que na hora que tem um barulho alto, ele abaixa o som de tudo, né? Daí fica ruim de escutar. Mas olha, parabéns por mais esse vídeo, muito legal. Vamos continuar nessa linha assim, tô gostando, viu? Aí, hoje eu tô aqui, ó, embaixo dessa entradinha da capa, porque tá chovendo. Hoje tá tudo cinza aqui. Tchau pra vocês, gente.